Sejam lá todos bem-vindos a mais um Daily Vlog. Pra quem não me conhece, sou o Ronielson Rezende. Mano, no vídeo de hoje, tô levando vocês... Cala a boca, eu tô levando vocês pra mais uma social. E é o seguinte, mano, é nosso vídeo. Mano, eu sei que vocês estão gostando bastante dos nossos dailies. Vocês estão deixando like, estão dando muita visualização. Isso tá me ajudando pra caramba. E antes de mais nada, eu quero agradecer vocês pelo carinho, pela compreensão. E vamos que vamos, família, vamos rumo aos 3 mil inscritos. Então pode soltar a vinheta, é nóis o quê? Vou segurar mesmo. Focando. Tá focado. Se você gostar desse vídeo, já vai deixando aquele like. E vamos que vamos, porque hoje a festa vai ser top, vai ser foda. É nóis, tamo junto. Uou! Os caras só pintam na Gucci. Na Gucci aqui pra você ver, ó. Qual é? Na Gucci, olha lá pra você ver, ó. Ó, Daniel, Isso, mexe aqui, ó, tá vendo? Isso, ó. Ó, não tá focado no alto, ó. Eles estão com bebida pra caramba, tá? Eu quero focar na camisa, não quero focar no alto. Eles estão com bebida pra caramba, tá? Por causa que... Eu não quero focar nada, eu quero focar na camisa. Eles com quatro bebidas. É, cada um pra cada um. Olha o Chris Chicks aí, ó. Aí, ó, agora é o novo nome do canal, é Daniel Vlog. Nossa, é Denis Leira. É Danix Vlog, rapaz. Danix Vlog. Aí, ó. Hoje nós vamos fazer o quê? Pé Vlog. Gimpo. Gimpo. 6-1. Gimpo. 7-1. Gimpo. 8-1. Gimpo. 8-2. Gimpo. Dó, 9-3? Feliz com a vida. 10, acabou. 6. Que? How Chris? Chris? Hey, não é Chris. Hey, Chris. Hi. Hey, Alex. Desgraça. Out. My name is Lucas. Lucas, help me. Help me. Tem engasgar agora, não fala português. Português. Não fala inglês. Inglês. His shoe. Eu esqueci o nome da... Choose. He's my ex, porra. Fuck me. He's my fuck ex. Me. He's my ex. Eu ajudo os ingleses demais. Fish Mac. Choose. Aqui, ó. He's my ex. Chupa meu ovo. É beijo. Fuck the bitch. É beijo, né? É beijo. Fuck off. Alright, ok. Oh,
Oi, vem mamando, vem. Vem mamando, nem. Vem mamando, vem. Vem mamando, nem. Vou te confessar, garota. Boquete melhor que o teu não tem. Oi, vem mamando, vem. Vem mamando, nem. Vem mamando, vem. Vem mamando, nem.